mito ou verdade, na tua opinião, que por exemplo, a bike com coroa única, pelo fato dela atravessar mais a corrente, ali, cruzar mais a corrente, ela possui um desgaste maior? Isso é mito ou é verdade? Olha, o que a gente acompanha do pessoal, ela realmente tem um desgaste um pouco maior, né? É, você tendo uma coroa única, você tem muito mais esforço durante um período, que numa coroa dupla ou tripla, você alivia, né? Com as menores, você alivia um pouco a tensão que você coloca sobre a corrente, tá? Pedalando. Então, isso, essa tensão gera um desgaste, obviamente, né? Então, quando você alivia, tem períodos que você alivia, trocando não só de marcha atrás, mas na frente também, você aumenta, obviamente, o período e a durabilidade, tá? Entra vários fatores, que é limpeza, cuidado, enfim. Mas você conseguindo aliviar o estresse que você coloca na tensão da bicicleta, diminui o desgaste, aumenta, aliás, a vida útil da corrente. Então, ela numa coroa single, ela sim tem um desgaste maior, mais rápido. Mas é interessante que tu falou uma coisa que me chamou a atenção aqui da tendência mundial, né? Ou seja, assim, a gente vê tanto nas marcas nacionais hoje quanto nas marcas importadas, todas elas trabalhando na linha mais top da sua própria linha, bike single, né? E não mais bike com marchas, né? Sim. É uma tendência que veio para ficar, não é uma moda, né? É algo que veio e mudou a forma de pilotagem do pessoal, né? Sim. Pode falar. O interessante, só para complementar, para a gente escorrer, é que a gente, enquanto consumidor, né, e eu acho que é isso que é a informação que o pessoal precisa levar em conta, é que geralmente as montadoras, quando estão projetando esse tipo de conjunto de marchas, ela não está preocupada com o desgaste em si, né? Porque ela leva em consideração que quem vai usar sejam atletas, né? É esse o conceito, né, pelo menos das importadas, né, as bikes importadas, né? Sim, esse desenvolvimento de uma linha mais alta, vamos falar da linha high-end, é sim levado em consideração que vai ser feito para o uso de atleta, né? De atleta ou para o uso da performance, né? Então, aí, como eu falei, entra vários fatores. A coroa, aí a gente tem, se for entrar, a própria Shimano, vamos falar, no catálogo dela, diz ali quais são... dentro do escalonamento deles de grupo, né, o Turney, o Alívio, o Deore, enfim, ali no catálogo diz para qual tipo de uso, né, deve ser feito. Então, um uso urbano vai até o Alívio, né, o Deore já é um uso mais específico para mountain bike, para como é que fala, estrada de chão. Então, ali dentro desse escalonamento eles já definem qual tipo de grupo pode ser utilizado, né? Não só a Shimano, a SRAM, enfim, também. Mas a tendência da coroa single veio para todos, né? A tendência da coroa single veio para todos. A Shimano diminuiu, porque ela fazia... Ela ainda faz o pé de vela Turner de 3 velocidades, mas o restante da linha dela já passou a ser duplo, e do Deore para frente, duplo e single, né? Único, né? Será que a tendência da Shimano ia futuramente colocar no Turney uma coroa single também? Ah, single não sei, mas é uma tendência a diminuir. Vou falar que pelo menos um, dois ali, corre o risco de acontecer.